Fala pessoal, hoje aí mais um videozinho da semana aí de Centro Automotivo Tocar. Hoje aí de Centro, você consegue escutar um barulho que tá dando embaixo da coluna de direção. Esse carro já teve aqui, a gente fez um orçamento pra ele. Ó, escuta o barulho, ó. Tá uma coisa surda. A gente já fez o diagnóstico, o cliente já comprou a peça, a gente foi levar ele agora ali na casa dele agora. Estamos voltando para a oficina. Então, vou mostrar para vocês. Esse carro tem que fazer um centro, tem que fazer freio, troca de correia de fora, tá? Trocar disco e pastilha, né? E trocar esse eixinho do meio. Assim que nós começar o serviço nele, já vou mostrar para vocês aí. Começando os serviços no Centro Automotivo Tocar. Bom dia, galera! Olá pessoal, já estamos em serviço aqui com o centro. O centro ainda vai para fazer freio, né? Aqui tá a peça que veio, ó, original, a Nissan. Aqui tá ela. É essa aqui que tá fazendo barulho na direção. A gente vai colocar ela lá, né? Certinho. A outra a gente já tirou, vou mostrar para vocês ali. O acesso é ruim para tirar. O acesso é ruim, lá embaixo, lá. Aqui tá ela. Eu vou mostrar pra vocês a folga que tá isso aqui. Tá, pessoal? Então vamos botar a nova aí. E depois vamos levantar pra fazer o freio aí do centro. Vou trocar isso aí primeiro. Depois tem que levar pra fazer alinhamento ainda. Fazer geometria no centro. E lá tô com ágil. Tá caindo pra neutro. Às vezes não bate arranque. Esse ágil aí, ó. É um ex-eletrônico. Então tá aí. Bora trabalhar que tem coisa. Fala pessoal, eu vou mostrar pra vocês onde é que ele vai, ó. Já tá colocado no lugar aí. Ele vai lá e pega aqui em cima. Deixa eu filmar pra vocês aí em cima aí, ó. Aquele amarelinho ali onde ele vai. Desce lá embaixo e pega lá. Agora não tem mais foco. O outro tá aqui no chão, tá? Depois eu vou botar lá na bancada. Vou mostrar pra vocês a folga que ele tem aqui no centro aí. Então aqui já tá montado. Bora trabalhar, vamos fazer o negócio do freio agora. A parte da direção já tá. Fala pessoal aí, vou tirar sem as rodas. Bastante friso, ó. Frisou bastante aqui o disco, ó. Aí. Vamos ver se vai dar uma retífica nesse disco. Se não der, tem que botar disco novo, tá? Dos dois lados aqui. Esse lado aqui também deu uma pegada boa aqui. Bem boa. Então vamos lavar o sistema aí agora, limpar tudo. Vamos lavar todo o sistema. Deixar limpinho, tirar os discos. Vamos ver se vai dar uma retífica lá nos discos. E ver um jogo de pastilha para esse carro. Senta aí, pessoal. Vamos fazer aquela faxina que a gente é acostumado a fazer. Fala galera, então vamos dar aquela faxina aí, né galera? Vamos dar aquela faxina. Dá uma faxininha aí. Dá aquela limpezinha, né? Pra ficar bacana. Então, para não ficar muito comprido esse vídeo aí, a gente volta daqui a um pouco. Beleza? Fazer a faxina aí. Fala pessoal, aí já tá as pastilhas ali, né? Aí estamos tirando o cavalete aqui agora.
que barbada, pessoal. Olha que barbadinho. Ferramentinha é tudo, né? Tem uma catraca e a pistola. Fala, pessoal, chegou as peças, ó. A correia Poliver, jogo de pastilha, jogo de pastilhas, o disco que a gente levou para fazer a retífica, um já tá no lugar aí, ó. Já vamos botar as pastilhas aí já no centro, começar a montar e fazer a troca do líquido também de freio. Então tá aí, bora lá, pessoal. Fala, pessoal, aí ó, tá montado já. Já botamos os lacrezinhos, ó. Os lacrezinhos aqui limpinho, ó. Tudo no capricho. Os dois lados do centro. Aí, o lacrezinho, tudo limpinho, ó. Aquele capricho de sempre, né, pessoal? Então vamos pra correia do alternador agora. Fala, pessoal, já trocamos a correia aí já. Ali o tensor, ó. Já trocamos a correia. Temos a correia nova. Agora vamos botar aqui a proteção, fazer a sangria. E tá quase pronto já aí, ó. Nosso centro. Bora trabalhar. Olha, pessoal, né? Tá na geometria já o centro. A geometria é alinhar ele agora. Deixando a coluna de direção e já volta.